Episódio: E a varinha levou. Ana, não dá pra fazer chantilly aparecer magicamente soltando pro seu mouse. Dá sim. Isso mesmo que você tem uma varinha mágica. É um laço magnífico! E depois... Legal! Isso não é nada. Vejam a minha capa mágica de invisibilidade. E combina com a minha calça. Eu sei onde Max, o Magnífico, mora. O castelo dele fica no Místico Vale de Encantamentos, bem ao lado de uma loja de pneus. Ter uma varinha mágica é tão legal! Felicity, por favor, posso usá-la pra fazer um desejo? Poderia ser. Muito bem. Você pode usar a varinha do mago pra desejar a sua Achei um pequeno desejo não machuca. a minha própria luta campeão de Derby. Athena, que caminho seguimos agora? Tem um garfo marcado. Um garfo de salada terceirizado. Não é esse garfo. Garfo de quê? Garfo de sobremesa? Que solução é garfo de bolo? Não é isso. Isso é um garfo, mulher.